Olá, boa tarde, bem-vindos a mais um webinário da Academia Brasileira de Ciências, um seminário através da internet, um novo neologismo, né? Neologismo da língua portuguesa, da série O Mundo a Partir do Coronavírus. Tivemos um evento na terça-feira passada, esse é o segundo evento da série. Nós vamos contar hoje com três grandes especialistas em temas relacionados a essa epidemia. O Pedro Vasconcelos é médico pesquisador do Instituto Evandro Chagas, no Pará. Ele é membro também do Comitê de Emergência da Organização Mundial de Saúde para Zika e Microcefalia. A Mercedes Bustamante é professora titular da Universidade de Brasília, com experiência na área de ecologia de ecossistemas. E ela integrou o grupo de trabalho do painel intergovernamental sobre mudanças climáticas, o IPCC. E a Elisa Reis é professora titular da Universidade Federal do Rio de Janeiro e membro titular da ABC, como os outros dois, e também membro da Academia Mundial de Ciências, a TUAS. Ela é vice-presidente da área de Ciências Sociais do Conselho Internacional de Ciências. E as pesquisas dela envolvem estados nacionais, cidadania, elites e desigualdade social, políticas públicas. Então, de novo, nós teremos aqui uma visão transdisciplinar sobre essa pandemia, esse inimigo invisível que ameaça todos nós. Cada um desses palestrantes falará durante 15 minutos. Depois disso, nós teremos 15 minutos de debate entre eles. E, após esse debate, uma hora para perguntas do público. Os membros da Academia Brasileira de Ciências e da Academia Nacional de Medicina, que está nos apoiando nessa atividade, poderão se comunicar por voz, fazer perguntas por voz, utilizando o aplicativo Zoom, a plataforma Zoom. Outras pessoas que nos assistem poderão transmitir suas perguntas através do Facebook, tendo acesso através do Facebook da Academia. As perguntas dos internautas que não puderem ser respondidas nesse webinário, por falta de tempo, serão respondidas posteriormente e postadas no comentário do internauta, assim como na página do evento no site da ABC. Quero também alertar para vocês que vídeos com notícias recentes sobre a pandemia, seus efeitos na saúde e o progresso no desenvolvimento de medicamentos podem ser encontrados nos portais da ABC e da SBPC. De fato, esses vídeos são uma promoção conjunta da Academia Brasileira de Ciências e da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. Essa série continua na semana que vem, terça-feira que vem. Teremos um evento sobre trabalho, gênero e o coronavírus, com três participantes. Teremos a participação da professora Nádia Araújo Guimarães, professora titular do Departamento de Sociologia da Universidade de São Paulo, que vai falar sobre trabalho remoto e diversidade em geral, não só para mulheres e homens. A Sabine Righetti, que é doutora em Política Científica e Tecnológica pela Unicamp e atua no Laboratório de Estudos Avançados de Jornalismo, ela vai falar sobre o que mudou no trabalho dos cientistas em tempos de pandemia. E a Márcia Barbosa, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, professora titular física também, como eu, né? É membro da diretoria da ABC, envolvida em várias iniciativas sobre o tema de gênero na física, e vai falar especificamente sobre mulheres na ciência e o impacto do coronavírus. Então, espero que apreciem esse evento de hoje e conto com vocês também na semana que vem para o evento que teremos sobre trabalho e gênero durante a epidemia de coronavírus. Vamos, então, aos nossos palestrantes. Vamos começar, então, com o Dr. Pedro Vasconcelos, que vai nos falar sobre vírus que estão escondidos na Amazônia e que podem ser liberados em função do desmatamento que ocorre agora. Pedro, por favor. Obrigado, Luiz. Quero agradecer
o convite e vamos tentar fazer um resumo dessa situação. Não sei se estão vendo a apresentação. Ah, ok. A história dos arbovírus na Amazônia começou em 1954, fruto de uma parceria público-privada entre a Fundação Rockefeller e dos Estados Unidos e o Instituto Evandro Chagas. Então, naquela época, o casal Otis e Calista Cosi inauguraram esse prédio aqui do Instituto para a realização de pesquisas com financiamento total da Rockefeller e vários pesquisadores estrangeiros que estão aqui, como o Bob Shope e outros estiveram presentes, e a brasileira Amélia foi a primeira. Posteriormente, o grupo foi se nacionalizando e hoje todos os membros são brasileiros, e o laboratório é um laboratório de referência nacional e sempre colaborador da OMS e OPS. Esses vírus na Amazônia, as atividades de pesquisa têm mostrado um elenco enorme de vírus. Aproximadamente 20 mil tipos de isolados foram obtidos de 220 vírus novos que foram isolados na Amazônia, muitos isolados pela primeira vez no Brasil, 37 associados com doença em homem e 11 associados com epidemia, que são chikungunya, dengue de 1 a 4, maiara, ouroposto, rocio, Santo Luís, febre amarela e zika. Aqui está a distribuição dos vírus ao longo da Amazônia, chama atenção no Pará, principalmente pela localização do Instituto Evandro Chagas, mas onde se tem feito estudos, tem se isolado o vírus. Essa distribuição por família, nós temos muitos vírus ainda por caracterizar, mas a maioria corresponde à família Bonaviridae, Reoviridae, Rhabdoviridae, Togaviridae e Flaviviridae. Né? E aqui nós temos a distribuição dos tipos de doenças geralmente associadas com esses vírus, que são doenças febril com artralgia e exantema, encefalites e febre hemorrágica. E em vermelho estão os vírus que estão associados com esses quadros clínicos diferentes, sendo que, às vezes, mais de um tipo de vírus, o mesmo vírus pode causar diferentes tipos, como é o caso do dengue, que causa doença febril exantemática e febres hemorrágicas. Né? Fazer estudo na Amazônia sempre foi um desafio. E aqui, muitas das atividades foram realizadas em áreas de exploração ou de desenvolvimento para instalação de rodovias como Belém-Brasília, Santarém-Cuiabá, Transamazônica, Serra do Navio, para exploração de riqueza como Serra do Navio, Porto Trombetas, mas também em áreas preservadas como Cachoanã, que nesse artigo aqui recentemente publicado, nós temos aqui mostrando a presença em populações aqui acerca da área da Reserva Nacional da Flora de Cachoanã, circulação de arbovírus. E realizar esses estudos sempre é um desafio. Aqui são exemplos de dificuldades ao longo da Transamazônica, da Santarém, Cuiabá, e, digamos assim, entre aspas, um laboratório para processamento de amostras, né, de improviso, isso nas décadas de 80 e 90. E essas capturas desses insetos, esses vírus, os arbovírus, são vírus transmitidos por artrópodes. E a gente faz a captura tanto no solo quanto na copa, investiga as epidemias. Aqui, essa é de 1999, sou eu que estou aqui investigando um surto de febre amarela no rio Araguaia, aqui perto em Conceição do Araguaia, no Pará, fazendo a travessia do perigoso rio Araguaia. Hoje já tem uma ponte aí ligando essa área, né? Agora eu vou falar rapidamente de cada um desses vírus. Os vírus que são causadores de encefalite são vários que ocorrem na Amazônia, não, e não só na Amazônia, West Nile, o vírus da encefalite equina, Leste, Oeste, Santo Luís, Rocio, que é um brasileiro, e as aves são principais hospedeiros, e os mosquitos Culex são os transmissores. Esses vírus ocorrem, por exemplo, os vírus da encefalite equina do leste e do oeste, estão presentes em diversas áreas, foram isolados, são cepas bastante patogênicas, e curiosamente nós não temos casos de encefalite demonstrado aqui nessa região. O vírus da encefalite Santo Luís também é muito prevalente, tanto na Amazônia, mostrando aqui, e molecularmente são vírus relacionados às cepas americanas e mexicanas,
e tem uma prevalência de em torno de 5% na Amazônia, e em São Paulo tem uma baixa prevalência. Mas tem muitos casos diagnosticados em São José do Rio Preto, pelo colega o Maurício Nogueira, mostrando a ocorrência durante a epidemia de dengue. O West Nile é outro vírus que entrou nas Américas em 1999, nos Estados Unidos, rapidamente tomou conta do país, e aqui no Brasil foi detectado em 2015 pelo nosso grupo e causando um caso de encefalite. E hoje nós isolamos depois o vírus em equinos de lá do Espírito Santo e tem causado agora recentemente epizootias no Ceará e casos humanos no Ceará, no Piauí, mostrando uma possibilidade muito grande de nós termos uma epidemia por esse vírus. E aqui a cepa nossa, curiosamente, é muito relacionada a uma cepa isolada na Flórida e Louisiana em 2003 e 2006 e na Colômbia em 2008, né? Mostrando que ele é do subtipo 1A, né? Esse vírus tem se espalhado na Europa. Aqui, para mostrar só um exemplo, em 2018 nós tivemos muitos casos na Europa com mortos, e aqui um pico comparando a Europa em diversos anos, né? Em 2018 houve um pico e que permanece em 2019 e 2020. O ouroposto é outro vírus, é um vírus bem amazônico. O transmissor é um pequeno inseto chamado maruim, o Culicoides paraense, nome científico, que foi descrito pelo Emílio Guild. É um vírus de um ciclo complexo, que não se conhece direito o ciclo na floresta. Se sabe que as preguiças e macacos e aves têm participação no ciclo, mas não se conhece o transmissor. Mas no ciclo urbano, não. No ciclo urbano é direto entre o homem e o maruim. O maruim é isso, o Culicoides paraense, que foi descrito pelo Emílio Guild, ainda no século XIX. Esse pequeno inseto que é muito voraz, é antropofílico e está presente na mata. E tem causado grandes epidemias ao longo, não só na Amazônia brasileira, mas também no Peru, no Panamá, na Colômbia, Trinidad e Tobago, etc. E tem emergido frequentemente aqui na Amazônia para que nós possamos avaliar, e são quatro genótipos desse vírus, eles fazem rearranjos genéticos, né? O que faz com que emerjam novas variantes bastante patogênicas. É um vírus que tem circulação com base num relógio molecular em torno de quase 2,5 séculos aqui na Amazônia, em que geraram os vírus, e a dispersão provável desses vírus ao longo da Amazônia, já atingindo Minas Gerais, que nós já detectamos em vários municípios, durante surtos de febre amarela, o vírus foi isolado. E ele causa um processo inflamatório grande que, nesses recentes artigos publicados ano passado, com o grupo lá de Minas, do Olindo Assis, do René Rachou, mostra um processo inflamatório muito importante, com ativação citocínica bastante peculiar, que caracteriza a epidemia do vírus ouroposto. O maiário é outro vírus com potencial epidêmico também. Tem uma transmissão, um ciclo semelhante ao da febre amarela, transmitido pelo hemagogos, mas já foi mostrada a capacidade do Aedes aegypti em transmiti-lo. É um vírus que se mantém em ciclo entre aves e macacos na copa das árvores, os hemagogos entram, e o homem, quando entra, ou destrói a mata, ou vai fazer turismo ou atividade profissional, acaba se infectando, né? Esse vírus tem uma ampla distribuição na América do Sul, com três genótipos que estão aqui distribuídos. Curiosamente, tem um que só foi encontrado até hoje no Pará, não se sabe por quê, que é o que chama localizado. Aqui, ele costuma ocorrer, essas epidemias, em áreas recém-desmatadas, como nesse, por exemplo, nesse assentamento Expedito Ribeiro, em Santa Bárbara, que fica a uns 50 quilômetros de Belém, mostrando aqui uma derrubada de mata, construção de casas e a ocorrência de. Ele causa uma doença febril exantemática muito parecida com chikungunya e com dengue, e ele é relacionado ao chikungunya, né? Pertence à mesma família, ao mesmo gênero, e causa artralgias e doenças exantemáticas, febril, que persistem por muito tempo. E um estudo genético feito aqui mostra a dispersão do vírus, que vai desde o norte, aqui nas Guianas e no Pará, até a Bolívia. E o outro genótipo, que é o localizado, que só tem sido encontrado no estado do Pará, não se sabe por quê. O chikungunya é outro,
Está aqui, olha, o Maiaro está bem aqui, é relacionado ao chikungunya. O chikungunya é um vírus terrível. O nome, justamente, chikungunya, vem do dialeto africano Kimakonde, que significa aquele que se contorce. Aqui mostra bem o que é andar, né, a dificuldade para deambular, a artralgia. É um vírus muito antigo, desde a década de 50, mas começou a emergir em 2004, 2005, e se espalhou primeiro pelo Oceano Índico e depois atingiu a Ásia, a Europa e chegou nas Américas. E no Brasil, curiosamente, nesse artigo que nós publicamos no BMC Medicine, foi quase simultaneamente a introdução dos dois genótipos. Um pelo Amapá, vindo através da Guiana Francesa e do Caribe, e outro em Feira de Santana, na Bahia, vindo diretamente de Angola, da África. E são genótipos diferentes. O da Bahia é aquele relacionado com a transmissão do Aedes albopictus, e esse aqui com Aedes aegypti, né, da Ásia, que veio do Caribe, né, mostrando. E esse vírus causa uma importante doença, atinge crianças, gestantes também, como Zika, e causa morte, né. E recentemente, no estudo feito por um aluno nosso de doutorado, que defendeu o doutorado recentemente, o Marcelo Adriano, nós mostramos aqui uma incidência de doença neurológica causada por arbovírus, pelo chikungunya, pelo dengue, mais do que aqueles tradicionais, como é o caso do herpes e do campylobacter. Em torno de 35% foram causados pelos vírus e 45% ainda não detectado, mas aumentou muito em relação àqueles clássicos que são associados com transmissão. A febre amarela, a gente não precisa falar muito, né? O Brasil tem vivido epidemias. Era assim, olha, por exemplo, entre 1980 e 2016, nós tivemos 797 casos de febre amarela, né? Em 2017, 18 e 19, nós tivemos 2.840. Mostra como ela se tornou no país, o que ficou. Ela ocorria antes assim, nessas áreas remotas da Amazônia, e passou a ocorrer aqui, nessas áreas de pouca floresta e junto às cidades, nas áreas urbanas. Aqui uma foto de São Paulo, né, mostrando a coisa. É uma doença sazonal que ocorre no início do ano com as chuvas, né? Nesse trabalho aqui que nós publicamos em 2001, mostra o aumento em Goiás, a epidemia de Goiás, o aumento de 2 graus na temperatura e o aumento das chuvas aumentou em muito a ocorrência de febre amarela no estado de Goiás em comparação com 20 anos anteriores na média. Também é uma tese de mestrado de uma servidora do Ministério da Saúde, da Zoraide Costa, mostrou que onde há desmatamento, exploração, a antropização está associado com mais casos de febre amarela, que aparece aqui, esses pontos amarelos, quando compara com as áreas preservadas, tem muito menos casos, né? Ainda em 2015, nesse artigo aqui com o Tom Monat, em dois artigos, aliás, com o Tom Monat, um na Journal of Clinical Virology e outro no Vector-Borne Zoonotic Diseases, nós alertamos para o risco da febre amarela, que continuava antes da epidemia no Brasil, porque havia dificuldade de vacina. A Organização Mundial de Saúde estava querendo reduzir a dose, né? E discutimos esses problemas e o risco para a febre amarela reemergir em áreas livres da febre amarela por décadas ou que nunca tínhamos afetado pela doença. E foi o que ocorreu, né? E isso para mostrar a área onde ocorreu hoje, nada é a volta ao passado, né? Se nós vermos aqui em 1934, 41, 51 e 53, essa região aqui do Sudeste foi afetada igual como agora em 2016, 2017, 2018 e 2019, com centenas, milhares de casos. E as rotas de dispersões, essa aqui foi muito interessante, que está pegando Paraná, São Paulo, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, mostrando o que já se viu na década de 40 e 50 ocorrer no Brasil. O Zika, todo mundo sabe que fora da gravidez é uma doença febril, exantemática, com hiperemia conjuntival, não causa muitos problemas. O grande problema foi a conexão com microcefalia e outros defeitos congênitos. O Instituto teve o privilégio de ser a instituição que demonstrou isso pela primeira vez, a partir de um caso de microcefalia numa criança do Ceará,
e depois várias outras, da Ceará, Paraíba, Maranhão, e depois se expandiu em todos os outros locais. E a microcefalia ocorre quando a gestante, o vírus passa através da placenta e causa todas essas lesões, né? Em diversos artigos aqui, que eu não vou me deter por falta de tempo, por exemplo, esse da Scientific Reports, que é um dos mais citados, com mais de 500 citações, mostrando isso ocorrer, a resposta in situ imune, é uma verdadeira tempestade citocínica, que nós estamos chamando de tsunami citocínico devido às lesões intensas no sistema nervoso central, outro na Cytokine e no Journal of Clinical Medicine, mostrando os casos com um comprometimento imenso, né? E não só isso, por exemplo, nesse que foi um dos primeiros artigos, a gente mostrou esses casos graves num paciente com lúpus, com lesão intensa no sistema nervoso central. Aqui, isso aqui é cérebro, não tem neurônio, quase, aqui são neurônios apoptóticos, em áreas, um despovoamento neuronal, que foi também o que se observou nas crianças com microcefalia, né? E muitas perguntas ainda persistem no Zika, e a gente acha que isso vai ter problemas no futuro, já que continuam ocorrendo os casos, como nós vamos ver aqui nas perspectivas. Essa aqui é a distribuição do Aedes aegypti. E aqui um levantamento chamado LIRA, levantamento rápido do Ministério da Saúde, mostra que 994 municípios têm, ou 20% deles, têm um alta risco de vir a ter dengue, e o dengue só tem crescido ano após ano, né? Aqui dengue, Zika e chikungunya, mostrando. Este ano, comparando 2019 e 2020, os casos graves e óbitos, nós temos muitos óbitos já confirmados, 144, mas nós temos ainda muitos outros para confirmar, o que mostra, apesar da Covid-19, nós estamos tendo as outras doenças que não param, né? E muitos estados sob risco, com alta incidência, como é Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Paraná e Acre, o mesmo para o chikungunya, estados com gravidade, como a Bahia, Mato Grosso, Espírito Santo, Rio de Janeiro, com alta densidade e ocorrência de casos de chikungunya. Para concluir, eu quero dizer, em relação à Amazônia, que nesse estudo que nós publicamos em 2001, a gente já sabia que uma série de fatores estão associados com a emergência de arbovírus na Amazônia, como a derrubada da floresta, o aumento da colonização e urbanização descontroladas, o enchimento de reservatórios, a exploração, a urbanização nos trópicos, a diminuição da imunização da febre amarela, que levam à coisa. E, para concluir, seriam esses os principais fatores associados: o crescimento da população humana, a urbanização não planejada, derrubada da floresta por diversos propósitos, construção de rodovias na floresta, construção de lagos e reservatórios, né? A exploração mineral, o aumento das viagens aéreas. Hoje, qualquer ponto do mundo se viaja em menos de 24 horas de um lado para o outro. E as alterações climáticas, que os nossos próximos palestrantes vão certamente tratar sobre esses assuntos dessa maneira. Então, era isso. E só para lembrar, último slide, mostrando que a globalização e as mudanças ecológicas causadas por humanos têm resultado na emergência de novos arbovírus e na emergência de outros que já resultaram em epidemias. Nos últimos 15 anos, isso foi publicado em 2016, com o Charles Kalish, da Colorado State University, a gente mostrou que nos últimos 15 anos tinha ocorrido emergência e reemergência de diversos arbovírus, entre eles chikungunya, Maiara, Oropouche, Itaqui, Zika, que ocorrem no Brasil, além da febre amarela, que não está aqui, que foi antes da emergência da febre amarela. Então, era isso. Eu queria agradecer mais uma vez a oportunidade e muito obrigado. Muito obrigado, Pedro. Vou passar Passei um pouco então. do tempo, né? Não, não, Obrigado. ficou bem no tempo. Bem no tempo. Ok. Então, obrigado. Eu vou passar então a palavra agora. Você levantou a bola praticamente para Mercedes Bustamante, né? Ou falou a Pois falar é. das questões climáticas, enfim, também do Desambientar, né? papel as questões ambientais e o papel dos desmatamentos também. Então, vou passar a palavra agora para Mercedes Bustamante. Eu quero dizer também que entre os que nos assistem está o Rubens Belfort, presidente da Academia Nacional de Medicina, que tem tido uma parceria com a Academia Brasileira de Ciências formidável. De fato, nós
temos vários membros comuns da Academia Brasileira de Ciências e da Academia Nacional de Medicina, e a Academia Nacional de Medicina promove também um webinário às quintas-feiras, em geral às 18 horas, mas o próximo vai ser às 14 horas, porque vai ser junto com o pessoal da Inglaterra, que também está batalhando contra a epidemia, então eles vão contar como é que está a situação lá. Então, é uma parceria realmente desejável, eles estão tratando especificamente das questões médicas, nós tratamos as questões, digamos, interdisciplinares, não só a questão da propagação do vírus, mas também as questões sociais e econômicas. E esse é o objetivo dessa série. Mercedes, você com a palavra. Bom, Luiz, muito obrigada pelo convite da Academia Brasileira de Ciências de estar hoje aqui participando dessa discussão tão importante. E agradecer ao Pedro também, que, como ele colocou, acho que ele levantou a bola para eu seguir aqui com essa discussão. Vou compartilhar agora a minha tela. Um momento. Bom. E... Ok. Pronto. Meu objetivo hoje é discutir um pouquinho exatamente dessa relação complexa entre biodiversidade e pandemias. Alguns dos aspectos já foram... Estou tendo um probleminha aqui com o compartilhamento? Ok. Bom. Quando a gente discute aí agentes patogênicos, é importante a gente lembrar que mais de 60% das doenças infecciosas humanas, elas na verdade são partilhadas tanto com animais selvagens como com animais domésticos, né? As zoonoses, elas emergentes, elas são consideradas hoje uma ameaça crescente, como essa que a gente está vivendo atualmente, não só para a saúde mundial, mas também em função dos enormes prejuízos econômicos, algo que vem se acentuando aí nos últimos 20 anos, né? No entanto, a nossa história com as pandemias, ela é bastante longa, né? A gente tem aqui uma linha do tempo das pandemias, nós estamos aqui no novo coronavírus, na Covid-19, mas a gente olha essa linha do tempo e ela começa aqui já no período do Império Romano, com a peste Antonina, né? Então, nós temos uma longa história de convivência com essas pandemias, né? Isso está um pouco representado aqui também nessa tabela em que a gente tem aí os diferentes eventos, os períodos em que eles ocorreram, quem eram os agentes e quem eram os hospedeiros antes dos humanos, né? E aqui a conta triste, né, do número de mortes associada a cada um desses eventos. Então, quando a gente discute aí o aparecimento de zoonoses, tanto o aspecto histórico como o recente, na verdade a gente está discutindo aí consequências da ecologia e da evolução desses patógenos, né? Micro-organismos como outros seres vivos, na verdade, eles estão o tempo todo explorando novos nichos e se adaptando a esses novos hospedeiros. Então, como o Pedro também um pouco já comentou, muitas das causas subjacentes a essas pandemias, na verdade, estão associadas a ações humanas que dão acesso a esses micro-organismos a novos nichos. Então, para a gente entender um pouquinho da ecologia das zoonoses... Deixa eu interromper a senhora, o slide não está passando. Tem um problema no compartilhamento. Deixa eu tentar partilhar o PowerPoint, só um momentinho. Isso. Funcionou agora? Isso. Ok, ótimo. Perdão então pela falha. Posso seguir ou devo retornar para algum slide, não? Retorne, Mercedes, porque nós não vimos os slides anteriores. Deixa eu só ver onde nós paramos, né? Esse foi? Não. Ok, então vou iniciar. Desculpa, gente, o atraso. Peço desculpas à Elisa também que vem. Bom, tinha iniciado um pouquinho, então, comentando, né, da questão do enorme percentual de doenças infecciosas humanas, né, que, na verdade, são compartilhadas entre animais selvagens e domésticos, né?
e de como essas zoonoses emergentes elas representam aí uma ameaça crescente para a saúde humana e para a economia, sobretudo nos últimos 20 anos, né? Mas é importante a gente lembrar que seres humanos têm uma longa história de convivência com essas pandemias, né? Então, essa figura ilustra um pouco aqui essa linha do tempo. Nós estamos aqui no caso da Covid-19, mas ela se inicia aqui o primeiro ponto de registro, né? A peste antonina, que afetou aí o Império Romano, e como ao longo da história esses eventos foram se sucedendo. Esses eventos são apresentados aqui também nessa tabela, né? Com o nome, né? Das pandemias, o período em que elas ocorreram até o presente, que é o último caso aqui, quem eram os organismos, os agentes patogênicos e os hospedeiros antes dos humanos. E essa tabela, essa coluna, que traz para a gente aqui, infelizmente, o grande número de vidas perdidas nesses eventos. Quando a gente avalia, né, o aparecimento dessas zoonoses, seja aspectos históricos ou mais recentes, né, na verdade nós estamos nos referindo aí a consequências dos processos, né, de ecologia e evolução desses patógenos, né? Micro-organismos, como todos os seres vivos, eles exploram novos nichos e se adaptam a novos hospedeiros. E mencionado aí pelo Pedro já algumas das causas, o que acontece hoje é que a ação humana, na verdade, ela está mediando novos nichos para esses organismos, né? Então, quando a gente estuda a ecologia de zoonoses, né, é importante para compreender essas doenças infecciosas, avaliar isso sob uma perspectiva tanto ecológica como evolutiva, com um ponto muito em particular para micro-organismos, porque eles têm um tempo de geração muito curto, estão sujeitos a fortes pressões seletivas e, como resultado, a gente tem a evolução de patógenos em prazos também muito curtos. Então, isso é uma pressão a mais sobre os sistemas de vigilância. Então, essa relação das pandemias com a diversidade biológica, é importante a gente lembrar, em primeiro lugar, que o número estimado de micro-organismos na Terra, ele ultrapassa toda a biodiversidade terrestre. Então, a gente tem aí uma enorme caixa preta ainda a ser desvendada de micro-organismos que a gente tem como parte da biodiversidade global, embora somente um pequeno número desses micro-organismos possa infectar pessoas e causar doenças. Mas existe aí uma relação muito importante entre o número de hospedeiros de infecções zoonóticas e a diversidade biológica, porque esse número de hospedeiros aumenta na proporção em que a riqueza de espécies também aumenta. E isso vai ter um papel muito importante nas regiões tropicais. Então, dentro da literatura, a gente vê muito esse debate sobre quais são as relações entre a perda da diversidade biológica, a degradação, a fragmentação de hábitats, e o surgimento das pandemias, né? Então, nós temos algumas linhas que indicam que a invasão de hábitats naturais ricos em espécies, como o Pedro mostrou no caso da Amazônia, né, pode levar a um aumento da exposição das pessoas a esses novos agentes infecciosos, tanto da flora como da fauna selvagens. E, por outro lado, a manutenção da biodiversidade, uma das hipóteses é que ela reduz a prevalência desses agentes patogênicos e, consequentemente, o risco para as doenças humanas através de um efeito de diluição. Então, a gente tem aí duas considerações importantes. Uma, né, ao destruir hábitats naturais, degradar esses hábitats, nós nos colocamos em contato com esses agentes infecciosos e, ao mesmo tempo, a redução da biodiversidade, ela dilui, né, ela termina com esse efeito de diluição e aumenta ainda a prevalência desses agentes patogênicos, né? Então, a gente tem aí uma situação, uma sinergia que está associada a pandemias e a perda e a degradação de hábitats naturais. Como colocado pelo Pedro, em cima desse conjunto todo de impactos ambientais, nós temos hoje a mudança climática, ela é provavelmente o efeito mais insidioso nessa discussão sobre as pandemias. As mudanças climáticas elas têm efeitos profundos em todos os processos ecológicos, né? Estudos recentes eles apontam aí que mais de 700 espécies de aves e mamíferos estariam ameaçados pelas mudanças climáticas. Então, além daquela perda de hábitos, degradação de hábitos pela ocupação humana, pela antropização dos ambientes, soma-se a isso a mudança climática global e, ao mesmo tempo, também as alterações das condições ambientais, como temperatura, precipitação, levam a mudanças na distribuição geográfica de muitas espécies, tanto em sistemas terrestres como em sistemas marinhos. Então, essa biodiversidade que consegue se movimentar dentro da paisagem, ela vai tendo um processo de redistribuição e, com isso, também a gente entra em contato aí com novos hospedeiros que começam a ter sua área de vida modificada. É importante também lembrar, dentro desse contexto, que quando a gente fala em doenças, né, que afetam humanos e animais, a gente tem aí uma
estrada de mão dupla, né? Ao mesmo tempo em que a perda de biodiversidade nos coloca como seres humanos em contato com esses agentes patogênicos, as doenças também têm um enorme impacto sobre a biodiversidade. Então, muitas doenças, elas hoje têm sido catastróficas para populações animais que já estavam diminuídas e estressadas por outros fatores de distúrbio. A gente tem dois exemplos bastante relevantes, que é o caso da pandemia do Ebola na África Ocidental, em 2014, em que nós tivemos uma taxa de mortalidade extremamente alta de gorilas e chimpanzés. Essas taxas chegaram a 95% no caso dos gorilas, 77% no caso dos chimpanzés, e se estima aí que um terço das grandes populações de símios da África morreram em função dessa doença nos anos 90. E o outro exemplo, que não é um impacto direto da doença, mas que tem uma relação com os efeitos que a doença causa nas populações humanas, foi a epidemia de AIDS, aí o exemplo da Tanzânia. Essa epidemia, então, ela, na verdade, aumentou o número de crianças órfãs, né, levou à ruptura de famílias, com aumento da pobreza, uma degradação desse tecido social nas comunidades, e um desaparecimento também crescente da força de trabalho. Isso implicou, então, um aumento do uso, tanto ilegal como insustentável, dos recursos naturais, pressionados pelos efeitos que essa epidemia teve nas populações humanas, causando também degradação nesses ambientes naturais. E, por outro lado, também a pandemia ela reduziu a eficiência da gestão e da aplicação das leis de conservação da biodiversidade nesses países. Então, a gente percebe aí essa relação, ela é bastante complexa, né? Essas doenças que hoje têm seus reservatórios em ambientes ricos em espécies afetam a espécie humana, mas também espécies animais são afetadas por esses surtos epidêmicos ou por essas pandemias. Então, hoje, muitos modelos, né, espacialmente explícitos, né, eles têm trabalhado aí para identificar quais são as regiões mais suscetíveis de produzir as próximas zoonoses emergentes, né, quais seriam aqueles hotspots, né, os pontos quentes de doenças infecciosas emergentes, e que isso possa servir de uma orientação para a vigilância dessas regiões e para a destinação também de recursos globais para a prevenção dessas doenças infecciosas emergentes ou como a gente lida com esses surtos, né? Então, um desses modelos que foi publicado em 2017, no caso, é um modelo bastante interessante porque ele ponderou também pela capacidade de reporte, né, dos casos, aponta então aqui quais seriam os focos globais das doenças infecciosas emergentes com origem na fauna selvagem. Então, aqui as áreas, as cores mais quentes representam aquelas áreas onde a gente tem maior probabilidade do evento, e é claro aqui que a gente percebe essa distribuição latitudinal bastante acentuada, em que as áreas com maior probabilidade de ocorrência de novos eventos estão nesse cinturão tropical, afetando aí sobretudo boa parte da América do Sul e boa parte da África. Embora é sempre importante lembrar que essa relação entre biodiversidade e risco de doenças infecciosas é bastante complexa, é específica dependendo aí do contexto e idiossincrática, mas os modelos globais apontam muito para essa relação exatamente entre esse cinturão tropical e a emergência de novas doenças infecciosas. E isso está, de certa forma, dentro do mesmo artigo, associado à importância relativa dos preditores dessas doenças emergentes com origem na vida selvagem. Então, eu queria apontar aqui, esse gráfico ele coloca em vermelho aquelas ações que se referem às atividades humanas, em verde os fatores que estão associados à fauna e em azul os fatores ambientais. Então, a gente vê que tem uma contribuição aí de múltiplos preditores, mas o mais importante aqui, se destaca, é a extensão de florestas latifoliadas, como é o caso da floresta amazônica, as pressões populacionais, né, e eu colocaria aqui a grande diversidade de mamíferos. Então, nós temos aí uma receita que combina muito com o que foi apresentado pelo Pedro, grandes extensões cobertas com florestas latifoliadas, sempre verdes, com uma enorme diversidade de fauna de mamíferos e sobre uma enorme pressão também de mudanças populacionais. Então, nesse caso aí, a gente destaca o papel do desmatamento em regiões tropicais. Ele hoje é uma ameaça, não só uma ameaça por todos os fatores que a gente conhece em termos de mudança do clima, alteração dos serviços ecossistêmicos, alteração do ciclo hidrológico, mas aparece também como uma ameaça para a saúde mundial em função desses focos emergentes de doenças zoonóticas. Lembrando aí dessa relação direta com áreas ricas em biodiversidade, de vida selvagem e de micro-organismos, e o que representa o aumento do risco quando a gente atua alterando esses hábitats, afetando a comunidade de vetores, a distribuição das populações de animais selvagens e domésticos e aumentando o contato entre populações humanas e animais.
Então, esse gráfico ele apresenta um pouco como é que esse risco, né, de doenças infecciosas emergentes varia, né, ao longo da paisagem. Então, aqui, a partir do momento que eu tenho a floresta intacta, eu tenho um risco menor. Esse risco aumenta quando eu começo a transformar essa floresta, no caso aí de uma agricultura, né, inicialmente incipiente, à medida que a gente começa a misturar também agora hospedeiros domésticos com a criação de animais, e a gente tem aqui uma zona hipotética de maior risco de surgimento de doenças zoonóticas, né? E aqui também um fator importante, que é o tamanho dos mercados, né, de vida silvestre. Bom, por que que esse quadro é importante? Hoje, apesar de a gente estar nessa situação dramática no Brasil, né, de combate à pandemia, né, com todos os problemas associados em termos de liderança política, né, a briga entre os entes federativos, eu recortei aqui só algumas mensagens ou manchetes dos últimos dias. Essa é uma manchete do Valor Econômico, né? O desmatamento se mantém na pandemia, a extração de madeira aumenta. Essa é uma manchete da BBC News. Em meio à Covid-19, garimpo avança e se aproxima dos índios isolados em Roraima. E essa é uma entrevista, né, do biólogo Paulo Moutinho, do IPAM. Eu achei muito interessante a frase. Ele falou: o desmatador não faz home office, né? Então, apesar de todo um conjunto de evidências associados aos outros surtos, como o Pedro mostrou, essa relação muito forte entre desmatamento e pandemias, e nós estarmos exatamente no meio de uma pandemia, isso não vem inibindo o processo de desmatamento, o processo de invasão de terras indígenas pelo garimpo ilegal, com consequências que podem ser particularmente trágicas para as populações amazônicas, sobretudo as indígenas e as tradicionais. Bom, então, colocado um pouco esse quadro, né, qual seria o conjunto de soluções, né? Hoje, muitas das soluções que estão colocadas para proteção da biodiversidade, para prever e prevenir as próximas epidemias associadas à vida selvagem, elas estão muito orientadas para o mundo desenvolvido. E o que a gente viu nesses modelos globais é que precisamente é esse cinturão tropical em que predominam países em vias de desenvolvimento ou países com uma situação econômica menos favorável, são os hotspots dessas pandemias. Então, é preciso trabalhar essas políticas de desenvolvimento regional, sobretudo nesses países que conciliam, né, diferentes estágios de desenvolvimento com elevado nível de biodiversidade, para lidar com essas questões em nível local. No caso do Brasil em particular, né, nós temos aí demandas que são urgentes em função desse quadro de extração de recursos naturais, em que há um predomínio, sobretudo, das atividades ilegais. Então, é preciso que a gente tenha aí mecanismos, né, de fiscalização que, ao contrário do que vem acontecendo, não sejam afrouxados, né, mas sejam intensificados. E a gente tem aí demandas urgentes também que estão associadas aí a orientações no sentido de mais segurança e melhores práticas que incluam o conhecimento ecológico sobre como reduzir o risco de aparecimento e a ocorrência dessas doenças. E algumas orientações mandatórias que envolvem, sobretudo, aí o setor de financiamento e os órgãos de financiamento de projetos no país, sobretudo os projetos em grande escala, que isso tem que ser considerado nesses mecanismos de financiamento e, sobretudo, no caso das seguradoras financeiras também. Ou seja, é uma ponta que a gente precisa resolver com a fiscalização, com as orientações de melhores práticas que considerem os riscos ecológicos associados à ocorrência e incidência dessas doenças, mas, ao mesmo tempo, que o setor financeiro tem uma parte importante nessa discussão. As empresas, em particular, e aquelas envolvidas na avaliação de impactos de grandes empreendimentos, né? Hoje a gente tem um conjunto, né, de normativo que define o que são os impactos sociais e ambientais, como é que eles devem ser considerados nesses grandes empreendimentos. E aí, novamente, exatamente nesse momento que a gente vem em discussão no Congresso, são muitos projetos buscando relativizar ou afrouxar esses mecanismos, né, de licenciamento de avaliação ambiental, mas o normativo que a gente tem hoje, ele raramente inclui esses princípios de ecologia de doenças, né? Então, é preciso exigir que haja uma avaliação dos riscos para a saúde em nível comunitário e que essa abordagem ela seja adequada para considerar essa ampla gama de potenciais agentes patogênicos zoonóticos, né? Muitos deles também já apresentados na primeira fala, né?
E para lidar com essa complexidade, a gente precisa trabalhar uma visão muito mais abrangente da saúde, né? Que integre aí estudos sociológicos, ecológicos, né? Evolutivos, né? Tanto de animais, de humanos, como dos seus fatores ambientais. E que isso possa orientar políticas e práticas, né? De vigilância orientada e de prevenção estratégica, né? Muito encaminhando já aqui para o final, essa é uma figura, não vou entrar em detalhes, mas a gente tem aqui duas situações diferentes. Esse pico em vermelho é uma amplificação desse processo de infecção, em que a gente tem aqui a transmissão, né, dos reservatórios silvestres para os animais domesticados e os vários spillovers que levam, então, a essa amplificação da infecção humana, né? Então, uma detecção precoce, os esforços de controle é exatamente permitir, com uma resposta rápida, reduzir esse pico de infecção e aumentar aí o controle dos benefícios exatamente para as populações humanas, né? Então, quando a gente fala aí de ciência e políticas para prevenção, né, essas zoonoses, elas têm interfaces que são afetadas por vários fatores sociais, e ambientais. Uma boa política de saúde, ela não tem que olhar só os fatores de risco, né? Usando aí uma figura ecológica, ela tem que olhar a montante, né? Para quais são os determinantes paisagísticos, né? Que são subjacentes a essa doença. Mas olhando pelo lado da sociologia, já passando em breve aqui a bola para a Elisa também, a questão do comportamento humano, das instituições que são prejudiciais a uma saúde sustentável da população. E meu último comentário aqui, muito brevemente, é a importância da saúde pública, né? Esse estudo aqui, ele avaliou mais de 400 eventos de saúde pública com preocupação internacional, olhou os diferentes vetores e, de longe, a maior parte desses surtos, quase 40%, estavam associados a falhas no sistema de saúde pública. Então, investir em cobertura de imunização, saneamento, higiene, controle de vetores, que são medidas básicas de saúde pública, teria uma resposta muito efetiva em quase 40% desses surtos, né? Então, os mecanismos de financiamento e desenvolvimento, aí como parte dessas soluções, eles precisam abordar de forma sistêmica a prevenção dessas pandemias, mas na intersecção das pessoas com o seu ambiente, que é onde o risco de aparecimento da doença é mais elevado. Então, eu termino por aqui, agradeço e peço desculpas aí pela falha também, inicial na apresentação. Obrigado, Mercedes. Então, vamos ouvir agora a Elisa Reis. Elisa. Boa tarde a todos e muito obrigada pela oportunidade de participar dessa conversa com meus colegas e também com todos que nos assistem. Eu não vou usar PowerPoint. Luiz, tá normal, Luiz? Estamos vendo você. Tá bom, ok. Eu não vou usar um PowerPoint, mas eu quero mostrar simplesmente o roteiro do que eu vou abordar rapidamente. Bom, eu estou tendo dificuldade aqui. Bom, então deixa meu roteiro vai comigo mesmo. Vocês, por favor, me acompanhem. Para começar, para minha introdução, eu gostaria de lembrar que, se bem tanto a ficção como a ciência tenham antecipado, às vezes até com muitos detalhes, o que seria uma pandemia como a que nós estamos vivendo, a sociedade nunca está preparada para o novo, mesmo que esse novo possa ter sido anunciado. E como é típico das situações de crise, as urgências e as incertezas se atropelam. É nesse cenário que o valor da ciência aparece com muita força. A gente vinha observando um descrédito de opinião pública em relação à ciência, e, de repente, estamos todos cientes de que, dada a incerteza, a especificidade e o valor do conhecimento científico voltam a ser muito importantes. Surpreendentemente, o que se espera nessa hora é que a gente tenha solução para as urgências. E, na verdade, todos nós temos, mesmo como cientistas, muitas incertezas. Então, ao lidar com elas, a gente tem um asset,
alguma coisa que realmente é importante para a sociedade, e aí reside o nosso valor moral e pragmático. Mas nós temos também que aprender com a incerteza de agora para pensar o que será a sociedade pós-coronavírus. Existe todo um debate, algumas pessoas dizem que vamos ter um novo mundo, outros dizem não, vai tudo restaurar e vai ser igualmente injusto como vinha sendo. E, na verdade, não vai ser nenhuma coisa nem outra, provavelmente, mas é possível a gente pensar em possibilidades que virão. Dentro desse cenário, a ideia de... há um falso dilema que ganha muita visibilidade, sobretudo na imprensa, que é aquele entre saúde ou economia. Na verdade, esse é um dilema muito falso, porque um sem o outro não caminha. Inclusive, existem tanto análises históricas como simulações feitas por cientistas sociais que mostram que em crises passadas, de tipo epidêmico ou crise de mercado, as sociedades que preservaram vida se recuperaram mais depressa. A economia dessas sociedades se recuperou mais rapidamente. Então, essa experiência histórica, claro que ela é ilustrativa. Dessa vez, os nossos dilemas são outros, porque cada crise tem o seu componente inédito, mas também é verdade que como nas outras crises, atenção à vida e ao mercado são coisas simultâneas, mesmo porque o mercado não tem essa independência, essa vida que as pessoas às vezes atribuem a ele. O mercado é uma soma de ações de indivíduos que têm que ser preservados. E é por isso que faz parte do repertório das ciências sociais, levando em conta o que as ciências da vida, as ciências naturais, nos fornecem de informações valiosíssimas, tentar integrar o que a gente sabe como cientista social, que é relevante levar em conta, que são, por exemplo, percepções e comportamentos humanos. Todos os modelos epidemiológicos têm uma semelhança bastante íntima com a ideia de imitação, comportamentos sociais, percepções coletivas. Tudo isso faz parte e tem uma dinâmica muito parecida com aquela utilizada pelos modelos epidemiológicos. Então, é nesse cenário que a ciência social tem um papel hoje, vendo como as políticas de abordagem da crise são intermediadas pelos padrões de comportamento social, pelas culturas. Vocês veem, por exemplo, que quando se fala em distanciamento, as formas de distanciamento social são muito variáveis. Claro que, sobretudo, em função das limitações objetivas daqueles que não têm como se isolar, mas também porque as culturas estimulam maior ou menor contato físico, por exemplo, entre as pessoas. Então, essas são variáveis que têm que ser levadas em conta e que colocam especificidades para medidas de combate à epidemia, variáveis segundo sociedades e culturas. Agora, sobre o futuro, é claro que as ciências sociais não são adivinhas e têm muita dificuldade de prever. Por que elas têm dificuldade de prever? Porque as nossas variáveis, que são atores, têm volição. Então, mesmo que a gente prescreva um caminho provável de encaminhamento de uma sociedade, a própria previsão que a gente faz dá margem aos atores de adaptarem o comportamento deles para evitar uma previsão catastrófica ou para apressar uma previsão positiva. A gente vê, por exemplo, que se não existissem as previsões marxistas quanto à tendência à queda de lucro, seria muito difícil esperar que patrões negociassem com operários jogos de soma variável, ao invés de soma zero. Porque é uma situação onde a possibilidade de ação, de volição por parte dos trabalhadores, por mais frágeis que eles sejam em relação aos capitalistas, coloca em risco
a lucratividade. Então, sabedores dessa possibilidade, os capitalistas se adiantam e negociam com operários. Então, vocês veem que esse é um exemplo bastante banal, mas é um exemplo de que as previsões que os cientistas sociais fazem estão fadadas a serem alteradas pela volição dos agentes. Eles podem tentar maximizar ou impedir aquilo que a gente está prevendo. E isso não quer dizer que a gente não seja, que esse tipo de previsão que a gente faça seja completamente inútil. Pelo contrário, quer dizer, quando a gente analisa possibilidades, a gente está levantando também as condições para que, por um lado, a atuação da sociedade civil e, por outro lado, a atuação das pessoas responsáveis por políticas sociais ou políticas econômicas, por policies em geral, se antecipem, usem os dados das nossas previsões para fazer as suas escolhas. E, mais do que isso, a gente pode, inclusive, formular modelos de política social que permitem calcular resultados e possibilitar escolha entre alternativas de política. Com essas limitações todas, eu observo que, se a gente olhar o que aconteceu no período histórico recente, a gente sabe, não precisa nem ser tão recente, pensemos nas últimas 5 décadas, 50, 70 anos. Nesse período, a sociedade experimentou um progresso extraordinário em termos de esperança de vida, de possibilidades de robótica, de avanço das comunicações. Então, a gente tem uma porção de indicadores que eu poderia chamar de progresso. E, ao mesmo tempo, a gente sabe que esse progresso espetacular que observamos também acenava com riscos muito sérios. Então, a gente tem uma imagem que é sempre lembrada, que a gente estava caminhando para cada vez mais possibilidades de interferência sobre o real, mas também nos aproximando cada vez mais de um precipício. E acho que a questão do meio ambiente é onde essa ideia do precipício se mostra com mais transparência. A gente sabe que o aquecimento global está efetivamente criando obstáculos, não só obstáculos ao progresso, mas ameaças de desastre, queda no precipício. E não, esse é um aspecto, sustentabilidade. Mas existem outros fatores onde, apesar de todo o progresso, a gente observou déficits muito grandes. E esses déficits dizem respeito à liberdade e à igualdade. A questão da igualdade, eu acho que ninguém duvida que, com a opção cultural, eu estou chamando de cultural, porque, de fato, o neoliberalismo não é só uma receita de economia. O neoliberalismo é uma visão de mundo. E nessa visão de mundo, passou a ser palavra de ordem a ideia de mérito como o único sinalizador de progresso. Então, essa ideia de que, se eu me esforçar, eu vou melhorar, e se eu me esforçar, eu chego lá, ela tem, obviamente, um componente de verdade, mas quando ela é colocada em termos exclusivamente individualistas, como ela é na ideologia neoliberal, ela enfraquece substantivamente a coesão social. A ideia de que eu preciso do outro é muito minimizada. E isso justificou, por exemplo, o enorme distanciamento entre salários mais altos e salários mais baixos. Em todos os países, a gente observa, nas últimas décadas, o crescimento exponencial da desigualdade. É interessante que, entre países, isso não é verdade. Na maioria dos casos, a desigualdade diminuiu entre países, mas é dentro de cada país que ela se tornou cada vez mais acentuada. E essa desigualdade, ao
enfraquecer a coesão social coloca riscos bastante sérios, tanto do ponto de vista da convivência social, mas também do ponto de vista de planejamento. Ela cria diversas coisas que a gente poderia dizer que as externalidades negativas da desigualdade começaram a ultrapassar de muito as externalidades positivas que são atribuídas a elas. Isso, então, era um dos déficits grandes, além do de sustentabilidade. E com relação à liberdade, também a gente sabe que liberdade não é só o direito de votar. E existem, para ser realmente livre, eu preciso ter condições concretas. Mas mesmo o direito de votar, em muitas sociedades, ele ainda é muito circunscrito. E em outros lugares, esse direito de votar foi aviltado pelo encolhimento do Estado. Ele também fez parte dessa visão de mundo neoliberal, você atribuir ao Estado cada vez menos funções, simultaneamente aquela independência técnica do corpo de servidores públicos diminuiu muito em muitas sociedades, porque de fato encolheram as burocracias, em outras sociedades, como a nossa, porque as burocracias perderam muito do seu caráter técnico e assumiram características muito políticas. Sem falar de outros déficits de liberdade que o progresso não conseguiu sanar, como, por exemplo, igualdade de gênero, liberdade de preferências sexuais. Tudo isso são déficits que nós observamos que sobreviveram apesar do progresso material. Bom, em cima desse cenário de progresso e, ao mesmo tempo, desastre social premente, ocorre a pandemia. Essa pandemia, obviamente que ela tem implicações semelhantes no que diz respeito ao comportamento do vírus, mas ela tem implicações também muito diferenciadas segundo o cenário onde ela ocorre, onde a epidemia ocorre. No caso brasileiro, por exemplo, a gente sabe das dificuldades, sabe das limitações que a exclusão social coloca. Por exemplo, essa ideia de isolamento social, quando as pessoas vivem em espaços extremamente reduzidos. Em diversos sentidos, as limitações de cada sociedade trazem consequências particulares. Mas a gente, olhando as dificuldades em cada contexto específico, pode ver, por exemplo, que com todas as limitações, ter um serviço de saúde público no Brasil é alguma coisa. Uma sociedade tão opulenta como a americana carece desse aspecto, desse componente que poderia ser um poderoso mecanismo para enfrentar a epidemia. Então, que experiência a gente pode pensar? Quer dizer, a partir dessas experiências, o que, que virá em termos de futuro? Bom, muita gente está aí dizendo que o mundo vai ficar melhor, vamos começar a ser muito mais solidários, e ao mesmo tempo outros dizendo que não, na verdade, nós todos vamos passar dessa onda de crise e essa solidariedade forçada, cada um vai voltar para o seu pedacinho e defender os seus interesses. Mas essas previsões que a gente vê, sobretudo nos jornais, né, elas refletem muito ou o temperamento de quem está fazendo a previsão ou uma reação emocional imediata. Mas o que a gente pode perceber é que existem possibilidades tanto de melhoria como de retrocesso. Aí não é só uma questão de como é que os agentes vão se comportar, qual vai ser a predisposição dos humanos. Isso vai ter muito a ver também com as soluções que nós estamos adotando agora para mitigar os efeitos da crise. Por exemplo,
mercado. A gente está vendo que essa ideia de supply chain fica muito ameaçada. As empresas que têm a sua base de produção dispersa em diferentes continentes se veem ameaçadas, e nesse sentido elas poderiam ser mais propensas daqui para frente a soluções mais nacionalistas, mais xenófobas, mais populistas. Também é verdade que a gente está vindo de uma época em que o descrédito das instituições políticas é muito acentuado. A gente vê isso observando as pesquisas de opinião pública nos últimos anos, revelam em todas as sociedades uma queda crescente na confiança nas instituições públicas. Isso tem a ver com o fato de que o neoliberalismo retirou delas muito da capacidade, mas tem a ver também com a desigualdade que fez com que as finanças passassem a ser um elemento ainda mais decisivo na determinação de resultados políticos, e dessa forma elas tenham alienado o eleitor comum. Então, isso poderia e pode sugerir um cenário em que neonacionalismos, populismos, reações que a gente já vinha observando em diferentes sociedades, venham a se aguçar. Agora, isso é só um aspecto, é uma possibilidade, porque, ao mesmo tempo, a gente vê que, primeiro, que a comunicação e a circulação entre sociedades não vai encolher. Uma vez desenvolvidos os meios de comunicação que nós temos, é ilusório pensar que vai haver um retrocesso na comunicação. E a comunicação tanto pode contribuir para espalhar vírus, como também para buscar soluções. Uma vez mais, a ciência, que não tem fronteira, aqui é um bom exemplo. Olha quantas equipes estão trabalhando nesse mundo em colaboração internacional, global. Esse aspecto é importante, e também é importante a gente pensar que as fragilidades não são apenas dos pobres antes do coronavírus. Vão surgir muitas novas fragilidades. Por exemplo, pequenos produtores, pequenos comerciantes. Se essas pessoas se a atividade delas entra em colapso, a sociedade vai ter que encontrar soluções de abastecimento, por exemplo, muito diferentes do que elas têm agora. Então, o que tudo indica é que tanto nós temos possibilidades de caminhar para opções muito populistas, porque as pessoas desamparadas e desacreditadas das instituições vão tender a se deixar seduzir por líderes populistas que se apresentam como pessoas fortes e que, na verdade, cuja fortaleza leva muito pouco, apresenta muito pouco resultado, mas, do ponto de vista de percepção de quem está vulnerável, isso pode ser forte. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem também todo um despertar para as fragilidades inerentes ao fechamento nas fronteiras nacionais. A gente vê que no período recente, o governo americano, por exemplo, estava tentando fechar, criar barreiras comerciais, etc. Mas isso é só uma tentativa de ser um carona. Ou seja... Elisa, só uma observação, por favor. Aqui. Nós estamos com um problema de tempo aí. Ok, eu já estou terminando. Desculpa, meu relógio não funcionou. Então, só para terminar, as duas possibilidades. Mais integração global revista, que agora nós sabemos os custos dela, ou mais populismo estão no cenário e compete não só às escolhas nossas, dos cientistas e dos políticos, mas também a ação dos indivíduos, da sociedade civil, determinar finalmente qual será o cenário predominante. Obrigado e desculpa pelo tempo. Obrigado, Elisa. Então, nós vamos fazer o seguinte, eu tinha previsto ainda um tempinho para debate entre os palestrantes dessa sessão.
nós vamos fazer o seguinte, para não atrasar as perguntas, vamos passar para elas e, na resposta, esse debate também pode aparecer, porque mais de um participante da mesa pode responder a mesma pergunta. Vamos fazer assim, tá bom? Então, vou passar agora as perguntas em blocos de três. Então, o primeiro bloco tem assim a Vanderlan Bolzani, o Renato Cordeiro e o Philippe Fernside. Então, começamos então com a pergunta da Vanderlan. Vamos fazer ver as três perguntas e em seguida vocês respondem, tá bom assim? Então vamos lá, Vanderlan. Vanderlan, seu microfone vai ser ligado pelo pessoal da ABC, não precisa mexer no microfone, não. Ela está habilitada, mas está com o microfone dela mudo ainda. Está faltando ligar o microfone da Vanderlan. Está me ouvindo? Então, sim. Na realidade, querido, eu, na hora que eu levantei a mão, era para falar que os slides da Mercedes não estavam passando. Ah, bom, tá bom. No entanto, eu acho que poderia aproveitar e fazer uma questão para ela, que é o seguinte, ela falou do equilíbrio ecológico, que eu acho que é extremamente importante. Talvez tudo isto surgiu com o desequilíbrio ecológico acontecido lá na China, com aqueles animais, com a floresta. E eu queria saber dela aqui, com a devastação assustadora que está tendo na Amazônia, onde você vê um desequilíbrio e a interação planta-planta, planta-inseto, planta-animal, patógeno, é essencial para a manutenção do equilíbrio. Como é que ela vê, o que nós poderíamos, governo, que políticas públicas o governo deveria tomar para que não surja novas pandemias? Porque eu lembro que eu ia para a floresta fazer coleta há 20 anos atrás e as pessoas falavam de corona, que existia lá nas cobras, nos morcegos, como um bichinho, um patógeno que não era inofensivo. Desculpa a demora. Então, Renato Cordeiro. Obrigada, como viu? Luiz, parabéns por isso, pelas conferências, ótimas. Luiz, me ouve? Sim, estou ouvindo, sim. Pode falar, pode perguntar. Perfeito. 2 minutos para cada pergunta, hein? 3 minutos para as respostas. Começa agora, então. Tá bom. Cumprimentar Pedro, Mercedes e Elisa pelas excelentes apresentações, em especial Mercedes, cumprimentá-la pelo excelente trabalho que ela tem feito liderando o grupo Coalizão, que reúne em torno de 70 cientistas, e tem feito um trabalho magnífico denunciando várias coisas que estão acontecendo no nosso país. Bom, me preocupa muito o avanço da COVID-19 nas populações indígenas, quilombolas e ribeirinhos, que são extremamente frágeis e desprotegidos na Amazônia. Recentemente, um jovem Yanomami, de apenas 15 anos, faleceu agora dia 9 de abril. Eu acabo de saber que o diretor de proteção ambiental do IBAMA foi exonerado em virtude daquela mega operação realizada em terra indígena no interior do Pará, que foi fartamente noticiado nos principais jornais da TV. Essa mega operação foi realizada para reprimir garimpos ilegais, desmatamentos, caça ilegal de animais silvestres. E como nós sabemos, esses garimpeiros são os principais responsáveis pela disseminação das doenças e viroses, tal como a COVID-19, na Amazônia. Então, só queria deixar esse comentário, porque é realmente lamentável a postura do ministro e do Ministério do Meio Ambiente em relação a esses desastres ambientais. Eu acredito, viu, Luiz, e colegas conferencistas, que somente uma maciça mobilização e denúncia da comunidade internacional, acho que temos que reiniciar aquele processo de mobilização dos colegas estrangeiros para tentar reverter ou interromper essas barbaridades ambientais. É isso aí. Muito obrigado. Obrigado, Renato. Então, temos uma terceira pergunta, um comentário, do Philippe Fernside.
Obrigado. Felipe. Certo. Primeiro, para Pedro, eu gostaria de ouvir a opinião dele sobre a posição dessa semana do Robert Gallo, da possibilidade de ter uma unidade temporária usando a vacina de polio, baseada nos dados históricos na Rússia, mostrando que outras gripes e doenças virais do RNA dá esse tipo de imunidade de pouco tempo, não criando anticorpos, uma coisa que demora a vida toda, mas uma coisa temporária. Então, gostaria de saber se esse tem a possibilidade. Evidentemente, o Gallo é uma fonte muito mais confiável do que o presidente Trump, o Bolsonaro, nesse tipo de questão. Depois, seguindo esse comentário do Renato, o problema indígena me preocupa também, né? Porque os indígenas são muito mais vulneráveis a diferentes gripes, e etc., do que a população em geral. E nós temos agora o chefe de FUNAI, que é um ex-missionário do grupo Novos Tribos, e que deixou esse grupo entrar até em contato com indígenas, não indígenas isolados, não contratados, no meio da pandemia. Então, realmente, uma situação muito grave. Então, eu acho importante comentar sobre isso. Depois, para Mercedes, só um complemento de que esses dados sobre o efeito da pandemia sobre desmatamento tem alguns problemas. É verdade que relaxamento de fiscalização, etc., a percepção de impunidade que vai junto com isso são completamente verdade. Mas os dados, no momento, não apoiam. Várias coisas saíram na imprensa dizendo que o desmatamento explodiu agora durante a pandemia, mas se você ver os dados que são a base desse, o grosso, e comparando janeiro e fevereiro desse ano com esses meses do ano passado, mas a quarentena só começou em 11 de março, e se ver os dados de março até agora, tanto do projeto Queimadas do INPE sobre focos de calor na Amazônia, quanto do DETER sobre desmatamento, tinha quedas bem marcantes comparado com o ano passado. Agora, tem que lembrar que estamos na época chuvosa e as quantidades são pequenas e a variação é sempre muito grande, mas a queda desde a quarentena é marcante nesses meses. Então, é uma coisa para ver o que vai acontecer. É bom lembrar de que esses meses do ano de chuvoso são muito variados, e todo mundo lembra dos primeiros meses da época do Bolsonaro, quando o presidente estava dizendo que os números dele eram melhores do que do ano anterior, mas realmente o efeito foi bem diferente, como se mostrou em meses subsequentes, que são muito mais importantes no total do desmatamento. Mas os dados, no momento, não apoiam aquilo. Ok. Obrigado, Felipe, pela sua pergunta. Então, são três perguntas e vamos às respostas, então, agora. Bom, posso iniciar? Pois não, Mercedes. Tá bom. Bom, eu acho que eu vou juntar um pouco as três perguntas, né, da Vanderlan, do Renato e do Felipe, né, e já agradeço também as contribuições, né? Eu acho que, Vanderlan, políticas ambientais no Brasil, elas não faltam, né? A gente sempre comenta isso, o arcabouço de políticas ambientais no Brasil, ele é bastante amplo. O que a gente vem observando nos últimos períodos, né? E sobretudo aí a partir do início da nova gestão aí do governo federal, é um relaxamento exatamente na implementação e nas ações de fiscalização, né? Então, isso tem
efetivamente levado aí a um aumento do desmatamento, não necessariamente associado aí à pandemia, como o Felipe colocou, mas que é mais preocupante num quadro como esse que a gente está vivendo, né? Então, eu acho que nessa discussão, eu gostei muito da imagem que a Elisa utilizou, né, na questão do meio ambiente, onde talvez a gente esteja se aproximando mais aí da beira do precipício, né? Se a gente ainda adiciona a isso a questão das mudanças climáticas, né? Então, me parece que nessa discussão toda de meio ambiente, essa camada da saúde que é colocada agora, ela é essencial, né? Eu acho que a gente está percebendo aí que a qualidade ambiental, que se refere à qualidade da água, qualidade do ar, ela vai ser acrescida dessa discussão exatamente, como o Pedro já colocou, das arboviroses, né? Mas de todo outro conjunto de zoonoses que estão sendo acentuados por essa entrada das populações humanas dentro desses ambientes ricos em espécies. Então, acho que é uma questão efetivamente de a gente voltar a essa discussão, infelizmente, a mídia, né, isso é compreensível, ela dá um foco hoje muito grande na questão da pandemia, mas a gente não pode esquecer todos aqueles nossos problemas estruturais que não deixaram de existir por conta da pandemia, e vem se acentuando por conta da pandemia, né. A questão das populações indígenas e quilombolas é extremamente crítico. Olha, a região norte, quando a gente olha em termos de sistema de saúde, ela é a mais deficitária inclusive que a região nordeste. É uma região que tem particularidades geográficas que são muito importantes nessa discussão, que são as longas distâncias. Então, as populações tradicionais, para chegar a um hospital num grande centro, são dias, né, em estradas que, no período chuvoso, transitáveis, como o Pedro mostrou aí nas imagens, né, muito precárias, ou de barco, então o acesso já é muito frágil. O primeiro sistema de saúde a colapsar numa cidade foi precisamente na cidade de Manaus, e, ao mesmo tempo, a gente continua com esse enfraquecimento da fiscalização que favorece, então, o contato dessas populações tradicionais com o garimpo ilegal, com o desmatamento ilegal, com a ocupação de terras, sendo isso uma disseminação também desses vírus. Então, eu acho que essa é uma questão hoje, novamente, colocando aí os déficits que a Elisa colocou, né? É uma questão de direitos humanos, é uma questão de igualdade, extremamente crítica para o Brasil se a gente não olhar a situação dessas populações. Eu acho que elas hoje estão extremamente vulneráveis. Se as políticas públicas de apoio, por exemplo, como a questão da renda mínima, elas não são desenhadas para essas populações que estão na porção mais interior da Amazônia, então a gente também não tem ainda um desenho de política pública que dê suporte a essas populações. Não adianta a gente pensar num cartão, não adianta a gente pensar nos R$600, porque elas continuam tendo que, para isso, se deslocar para centros onde elas vão aumentar essa contaminação. E o outro ponto que é importante, que é o outro ponta, né, desse círculo, terras indígenas, né, reservas extrativistas, elas são grandes barreiras contra o desmatamento, né? Então, quando a gente preserva essas comunidades, a gente tem um feedback positivo na própria conservação da floresta. Então, esse impacto que vai ter sobre a saúde das comunidades indígenas, ele vai repercutir depois também numa menor proteção da floresta nessas comunidades cujo tecido social vai sendo desarticulado exatamente pela pandemia. Então, a gente tem uma onda que provavelmente virá depois de redução dessa proteção, se a gente não cuidar, não tiver um olhar especial para essas comunidades. E, Felipe, sim, você tem razão, sempre olhar o lado do desmatamento, a gente precisa de tendências um pouco mais de longo prazo, mas, em todo caso, esse processo hoje aí de exoneração do diretor do ICMBio é bastante preocupante, né? Porque esse não era o momento de afrouxar a fiscalização, esse era o momento de intensificar a fiscalização. Obrigado, Mercedes. O Pedro, Elisa, gostariam de fazer algum comentário relativo a essas três perguntas? Sim, não. Eu quero. Diga, Pedro. Peço então, apenas que as respostas sejam, quando possível, sucintas. Tá bom? Isso, tá bom. Estão me ouvindo, né? Sim. Estamos sim. Ok. Bom, a questão do Felipe colocou é algo bem interessante sobre o professor Robert Gallo. Essa questão foi levantada anteriormente com o uso do BCG também, que eles serviriam como imunomoduladores e poderia ativar a resistência e com isso proteger contra formas graves da
e algo feito muito, digamos, com base nos dados de uso do BCG ou não uso do BCG e maior gravidade, menor gravidade da epidemia, tem sido colocada como sendo algo factível, ou seja, quem usa BCG e, no caso, pólio, poderia ter uma menor severidade e, consequentemente, menor mortalidade, e os que não usam BCG e a pólio poderiam não ser beneficiados dessa maneira. Isso é uma questão. A outra, que ele colocou a questão, o Felipe também, sobre epidemias e desmatamentos. Isso, óbvio, está claro que hoje nós conhecemos a Amazônia, desde que começamos a estudar os arbovírus e vírus zoonóticos, e está muito claro, quando há um desmatamento, há um aumento da circulação de vírus, isso por duas razões. Primeiro, é porque o desmatamento sempre leva pessoas para dentro da mata ou para a área descampada, que vai servir para plantio, para uma comunidade, ou para exploração mineral, ou de madeira, etc., etc. Isso de um lado. Do outro, porque há um prejuízo na biodiversidade. Uma área descampada grande, né, que costuma para gerar uma fazenda, por exemplo, ela acaba com toda praticamente o ecossistema ali, aquele restrito daquela área. E isso tem consequências, nós sabemos, se hoje um desmatamento intenso pode ser favorável aos vírus ou desfavorável. Se for desfavorável, o vírus não ter chance de mudar de hospedeiro, ele vai desaparecer, né? Isso deve ter ocorrido muito. Mas, por outro lado, se for favorável, e isso já ocorreu, nós temos exemplos, o Maiara, o Ouroposto e vários vírus que emergiram como patógenos humanos, como a febre amarela, o dengue, vieram justamente disso, desmatamentos e o vírus, com seu transmissor, passou a se adaptar a um novo hospedeiro. E esse hospedeiro passou a ser o humano e, com isso, ocorre a transmissão. Então, isso não é novo. O Darcy Ribeiro, por exemplo, no seu livro famoso, O Povo Brasileiro, relatou que os colonizadores usavam roupas contaminadas com sarampo, com varíola, para dizimar os índios, né? E também para ocupar terras deles e torná-los cativos. E isso não é novo. Então, eu acho que isso é uma coisa. E obviamente, as populações que o Renato levantou, de desprotegidas, a questão da Covid a atingir essas pessoas, existe o risco grande e, obviamente, mais do que nós, eles estão muito mais vulneráveis, porque eles não têm nenhum tipo de imunidade contra os vírus, de modo geral, que vêm de outro continente, e, com isso, a chance de ter formas graves é muito maior. Era isso. Obrigado. Obrigado, Pedro. Então, vamos passar para o outro bloco de perguntas. Eu também peço que as pessoas que perguntarem se apresentem em termos de que instituições elas são. Mas eu posso adiantar que os três que fizeram agora, Vanderlan é uma química da USP, trabalhando também com a biodiversidade, produtos naturais. O Renato Cordeiro é biólogo da Fiocruz. E o Felipe Fernseit, né, é biólogo, trabalha no Instituto Nacional de Pesquisa Amazônica. Então, é interessante que tivemos uma distribuição regional das perguntas muito interessante. Então, vamos agora para o segundo bloco, em que nós temos nele o Marco Aurélio De Paoli, que é químico da Unicamp. Os que vão falar me corrijam se eu errar, hein? Luiz Carlos Dias, depois também químico da Unicamp. Os químicos estão dominando aí as perguntas, muito bem. E o Gabriel Vasconcelos, que é jornalista, repórter do Valor Econômico. Vamos lá, então, três perguntas e depois as respostas. Marco Aurélio. Bom, eu posso começar? Pois não. A minha pergunta é mais dirigida à Elisa, mas qualquer um dos palestrantes pode responder. Talvez seja uma visão um pouco ingênua do problema,
mas existe uma discussão muito grande, todos os países que foram atingidos por essa pandemia, com relação aos prejuízos financeiros, né, que são indiscutíveis. A minha pergunta é a seguinte, por que, sabendo-se, né, que a pandemia vai causar prejuízos financeiros, por que, que não existe um grande investimento para prevenir pandemias, ou seja, para prevenir prejuízos financeiros? Essa é a minha pergunta. Obrigado. Antes de passar para a segunda pergunta, e antes que eu perca uma amiga, eu quero dizer que a Vanderlan Bolzani é da Unesp e não da USP. Tá bom? Diferença importante. Vamos lá para a segunda pergunta. Luiz Carlos. Pode falar, Luiz Carlos. Ué? Liga o microfone, Luiz Carlos. Está ligado. Pode falar. Bom, vamos passar então para a pergunta seguinte. Então, Gabriel Vasconcelos. Vocês me escutam? Sim, muito bem. Parabéns aí, professor Davidovich e os palestrantes pela iniciativa. O que eu queria perguntar é para o Pedro e para a Mercedes, é o seguinte, até me desculpa a ignorância com relação a essa coisa da zoonose, isso entrou na minha vida ainda um pouco antes do início da pandemia agora, do novo coronavírus, quando eu fui fazer uma entrevista com Estevão Portela, colega do professor Pedro, na Fiocruz. E ele me falou que esse pode ser o século das zoonoses. E usou uma figura muito simplista, mas eficiente, de um homem que desmata e começa a criar porco numa picada de floresta, e aí um mosquito eventualmente pica o porco, aquela coisa que a gente estava vendo aí, que a professora Mercedes e o Pedro falaram. Eu queria saber, com relação às doenças que o professor Pedro colocou, se, por exemplo, a volta da febre amarela está mais ligada à baixa do sistema, digamos, da vigilância, ou se pode ter alguma coisa a ver com, de fato, o desmatamento, e por quê, e se vamos enfrentar, eles preveem que vamos enfrentar alguma coisa mais grave, não dizendo que as que enfrentamos até agora não são, aí nas próximas décadas, se a gente continuar nesse ritmo de destruição da floresta e dos outros ecossistemas. Obrigado, Gabriel. Luiz Carlos Dias, vamos ver se ele consegue perguntar agora. Ah, tá ouvindo? Sim, estamos ouvindo. Ah, obrigado aí. Bom, agradeço a todas as apresentações, ao ABC pela organização de mais esse webinário. Hoje é rápido. Está claro que uma das principais medidas para evitar as zoonoses, além da questão ambiental, desmatamento, é também proibir o comércio de animais selvagens, né? Isso aí tá bem claro. Agora, assim, a questão, talvez seja para o professor Pedro, por que os morcegos, eles transmitem várias dessas doenças, né? Eles são vetores, por exemplo, de várias desses vírus, o SARS, o MERS, o coronavírus, eles têm o vírus da raiva, né? Eles são invadidos, assim, muito facilmente por vários patógenos e eles convivem bem com todos esses vírus, quer dizer, e eles são muito numerosos, né? Podem voar. Existe alguma razão específica do porquê esses mamíferos, né? Os morcegos, eles transmitem tantos vírus, eles conseguem conviver tão bem com tantos vírus e com toda essa questão hoje, quer dizer, entender isso pode ajudar a gente a prevenir, por exemplo, que outros mamíferos, como roedores ou eventualmente outros animais, possam adquirir essas imunidades, entre aspas. Obrigado. Obrigado. As três perguntas estão aí. Quem começa? Posso começar? Pode, por favor. Sim. Bom, por que não se tomam medidas preventivas para evitar desastres financeiros? Na verdade, existe uma certa regularidade que os interesses econômicos são sempre calculados a curtíssimo prazo. Quem pensa em
objetivos de mais longo prazo é Estado. Por isso que precisa de Estado, porque ele é o ator que não precisa se preocupar, que não se preocupa com a lucratividade imediata, mas tem que pensar em toda, quer dizer, tem que pensar no futuro, não só dos povos, mas no futuro do capitalismo. Agora, os atores financeiros, pessoalmente, nunca têm esse cálculo de longo prazo. E mais ainda, eles sabem que uma vez ocorrendo uma calamidade, eles têm poder suficiente para pedir medidas imediatas. Essa crise agora vai ter efeitos muito grandes, provavelmente eles vão perder, mas você observa, por exemplo, que a Bolsa sofreu quedas absurdas e era quase que cataclisma geral, não foram as medidas que foram tomadas emergencialmente que restauraram a confiança do mercado. Ao tomar medidas políticas, o que, que o governo fez? Medidas de política econômica, o governo repetiu com políticas diferentes a mesma ação que ele teve na crise financeira de 2008. Ele salvou os bancos, você se lembra bem, e agora as medidas de restaurar a confiança no mercado estão equilibrando mais ou menos a Bolsa, evitando perdas maiores. Uma vez passada a epidemia, não tenha dúvida que o setor financeiro vai batalhar por medidas preferenciais para salvar os seus interesses. Agora, ele nunca, acho que dificilmente ele vai concordar em antecipações de investimentos que não dizem respeito diretamente à esfera econômica. Essa é a minha maneira de ver. Obrigado, Elisa. Algum comentário? Foram três perguntas. Se eu pudesse fazer um comentário breve sobre essa questão, eu acho que tem um pouco a ver também com a discussão do modelo, né, de saúde pública e o quanto que a saúde pública é um gasto ou é um investimento, né? É um pouco da discussão que a gente tem sempre com relação à ciência também, né? Que talvez a melhor forma de prevenção aí nos casos seria realmente a estruturação de um sistema de saúde pública eficiente, mas saúde pública no seu sentido mais lato, mais amplo, né? Que está associado às condições de vida também e aos sistemas de monitoramento dessas epidemias, dessas pandemias, né? Então, esse é um investimento relativamente pequeno se a gente considerasse que poderia ter sido evitado hoje em termos do que a gente está vendo da Covid-19. Né? Algum outro comentário? Pedro? Bom, eu queria responder às perguntas do professor Luiz Carlos e do nosso jornalista, o Gabriel Vasconcelos. Obviamente, vou começar pelo Gabriel, que foi quem fez primeiro a pergunta do valor econômico. Existe possibilidade, sim, de vir a se tornar um novo século das zoonoses, que elas já ocorreram e continuam ocorrendo. A abordagem One Health é necessária, porque hoje essa convivência é muito grande, do homem invadindo o meio ambiente, construindo residências dentro de matas ou próximo delas, com condomínios amplos, etc. Então, o risco é muito grande, além das outras razões que já pontuamos durante a nossa apresentação e no comentário anterior. Então, eu acho que o desmatamento e problemas ambientais devem, sim, estar associados. Eu nunca esqueço a questão do Mariana. O acidente de Mariana, 2 anos depois, praticamente veio a epidemia de febre amarela. A gente não tem uma ferramenta assim, bem descrita de que houve uma, digamos, influenciou nessa emergência nova, na reemergência da febre amarela na região sudeste. Mas é muito, muito plausível se imaginar que, por conta da concomitância da área que foi atingida, onde começou a epidemia, que isto pode sim ter ocorrido. Né? E óbvio que nas décadas à frente, nós temos possibilidade, sim, de termos epidemias graves a partir do desmatamento e de alterações ambientais fortes causadas por ações antrópicas, né? Portanto, causadas pelo homem. Né? Em relação ao professor Luiz Carlos, obviamente que a proibição de comércio de animais, que é considerado o terceiro maior tráfico
portanto, ilegal, de só perde para o tráfico de drogas e de armas, é óbvio que tem que intervir os governos no sentido de proibir, né, não só a saída desses animais, mas naqueles que importam a entrada desses animais, a não ser de forma legal. Sem isso, vai ser difícil. Foi assim, por exemplo, que entrou o West Nile em Nova York, provavelmente por um bando de importações de patos, gansos, de Israel para os Estados Unidos, para o zoológico de Nova York. E em relação aos morcegos, eles é um dos grupos, uma das classes de mamíferos de maior diversidade em termos de espécies. E eles conseguem, por voar, por se locomover, eles voam longa distância. E, com isso, eles têm possibilidade de albergar vírus e de transmitir vírus de um lado para o outro. Assim como eles transmitem doenças, eles também são importantes para o ecossistema, são semeadores, né? Que eles se alimentam e levam sementes de um lado para o outro. Mas é óbvio que os grandes patógenos mais recentes, o ebola, Marburg, SARS, o Nipah, Hendra, MERS, todos eles, e agora o SARS-2, COVID-2, eles vieram de morcegos, além, claro, o milenar conhecido, que é o vírus da raiva, que hoje praticamente o ciclo se restringe ao ciclo transmitido por morcegos hoje no Brasil e em quase toda a região das Américas, né? Então, os morcegos, eles têm essa facilidade e eles convivem tão bem tanto no ambiente urbano quanto no ambiente silvestre. E, por isso, eles levam vírus de um lado para o outro e outros patógenos não virais também. Obrigado, se me Mercedes. Permite, só complementar, né? Primeira pergunta do Luiz, né? Efetivamente, um quarto, né, das espécies mamíferas, os morcegos representam um quarto, né? Então, só estatisticamente falando, a gente já teria uma probabilidade muito grande de que essas viroses viessem desse grupo. E como o Pedro falou, eles são extremamente disseminados em vários tipos de ambientes e cumprem diferentes funções, fora a capacidade de mobilidade pelo voo, né? A gente só tem que tomar o cuidado que a culpa não é do morcego, né? A culpa é exatamente das condições de alteração desses ambientes que nos colocam em contato com esse grupo, que é um grupo muito numeroso, mas que exerce também uma série de outras funções ecossistêmicas, serviços ecossistêmicos, polinização é um deles, né? Controle de pragas é outro, que são extremamente benéficas para a humanidade também, né? A questão do tráfico de animais, sim, é importante a gente considerar o que é essa atividade ilegal, predatória, né? É cruel, né? Porque são situações assim, de extrema crueldade. Mas eu tenho muito cuidado também sempre de pontuar a necessidade de algumas populações tradicionais de utilizar a vida silvestre como fonte de alimento, né? Então, tem uma questão também envolvida aí de segurança alimentar. Então, é importante nessa discussão a gente saber separar o que é o tráfico ilegal, né, numa proporção grande que prejudica essas populações, e ao mesmo tempo que a necessidade de caça que algumas populações mais tradicionais têm, e que são populações de menor densidade, por essa conta também não disseminam esse tipo de virose. Então, é só tomar o cuidado, porque a gente tem que ter uma preocupação também associada aí à questão da segurança alimentar. A questão do Gabriel, né, qual o fator, né, no caso, por exemplo, da reemergência aí da febre amarela, se é a baixa vigilância, se é o desmatamento. Todos esses fatores, é importante a gente lembrar, eles são multifatoriais, né, todos esses eventos. Então, não sei se você viu o gráfico que eu mostrei, os hotspots, né, da disseminação, onde devem surgir, por exemplo, doenças, novas doenças. Você tem ali um conjunto de vários fatores que estão associados tanto à fauna, às condições do ambiente, como às atividades humanas. Então, esse que eu acho que traz essa complexidade, a necessidade, né, do olhar multidisciplinar ou transdisciplinar para esse tipo de problema, porque dificilmente a gente vai elencar um único fator responsável por isso, mas um conjunto de fatores. E se a gente segue no business as usual, que foi a sua pergunta, é muito provável que isso aconteça. E volto a reforçar, a gente não tem ainda, a gente está entrando em um terreno não mapeado, seguindo aí a história, o que aparecia nos mapas antes como terra incógnita, né? Porque a gente não sabe o impacto que a mudança climática ainda vai ter sobre todas essas questões. Posso fazer uma observação? Pois não. Bom, eu concordo com vocês que a política de saúde seria um instrumento poderoso para evitar perdas financeiras, inclusive.
mas eu estava respondendo por que, que isso não é feito. Agora, não há dúvida que as experiências têm consequência. Vocês sabem, por exemplo, que o saneamento no Brasil, o movimento sanitarista, foi uma consequência da descoberta que o micróbio viaja no ar, como se dizia na época. Primeiro, as pessoas no Rio de Janeiro, por exemplo, tentavam se isolar, mudavam para Santa Teresa, que é uma colina, né, para evitar o contágio. Mas, sabedoras de que existem externalidades negativas nas epidemias, as elites concordaram com o processo de saneamento que teve início exatamente nessa época. Então, espero que essa experiência também tenha consequências. Obrigado, Elisa. Olha, nós vamos entremear agora com três perguntas que já foram feitas há algum tempo pelo Facebook. E, por acaso, essas três perguntas são dirigidas a cada um dos três palestrantes. Então, vamos lá. Primeira pergunta do Marcelo Paleólogo, para Elisa Reis. Diz o seguinte: o problema de cadeia de suprimentos tanto pode gerar uma resposta xenófoba quanto pode também representar oportunidade de distribuição de riqueza. O problema principal é a concentração da produção em poucos lugares. Tanto pode significar uma tentativa de produção local, quanto pode significar um espalhamento da produção por diferentes locais, incluindo países em desenvolvimento. O que você acha? Pergunta para a Elisa, tá bom? É sobre a questão da cadeia de suprimentos, que você mencionou na sua palestra. Segunda pergunta é para o Pedro Vasconcelos. O senhor poderia falar do vírus... essa é a pergunta da Elisângela Prado. O senhor poderia falar do vírus Chapare? Qual o risco dele se urbanizar? Se isso acontecer, quão grave seria? E a terceira pergunta, não está endereçado, mas acredito que a pessoa ideal é para responder a Mercedes, é do Henrique Margem. Como ficarão as políticas mundiais de controle e redução de gases de efeito estufa após a pandemia? O relaxamento das regras e leis nos Estados Unidos e China em função da recuperação econômica já está ocorrendo. Há risco de tudo que já se alcançou ser perdido em poucos anos pós-pandemia? Então, essas são as três perguntas. Então, pela ordem, Elisa, da primeira pergunta. Ok, obrigado pela pergunta. Certamente que a questão da cadeia de suprimento pode ser resolvida pelas duas maneiras. Qual vai ser a forma determinante? Muito provavelmente vai depender de força política. Quer dizer, existirão campanhas pelas duas coisas, mobilização pelas duas coisas, pelas duas alternativas. E o que está claro é que, para pensar, por exemplo, não só na... Claro que a epidemia torna mais dramática a situação, mas se a gente pensar na proposta dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, nós já sabemos que existe um problema na organização do suprimento alimentar, que se não houver uma redistribuição que seja mais equitativa, vai continuar a haver problema de fome e não teremos sustentabilidade no modelo. Portanto, mais uma vez, eu acho que o resultado, a política resultante do problema que se coloca agora, vai ser decidida no terreno, a polis vai ser decidida no terreno da política e não no terreno técnico. Obrigado, Elisa. Então, a segunda pergunta foi para o Pedro, não é, Pedro? Oi. É sobre o vírus Chapare. Exatamente. Obrigado, Elisângela Prado, pela pergunta. E o vírus Chapare, ele faz parte de um grupo de vírus que são transmitidos por roedores, né? Roedores silvestres, que chama-se arenavírus, vem da família Arenaviridae. Esse nome vem em função de parecer grãos de areia visto à microscopia eletrônica. E esse vírus, o risco dele urbanizar é muito pequeno, porque ele é um vírus que ocorre em áreas rurais e de fazendas e de mata, porque o transmissor é silvestre, não é um rato doméstico, não é um roedor doméstico. Então, o risco de urbanização dele é muito pequeno. Agora, os casos, por exemplo, ocorreu ano passado na Bolívia, um surto, quando esse vírus foi associado com febre hemorrágica, né, que os arenavírus causam febre hemorrágica,
E lá já tem um mais conhecido, que é o vírus Machupo, que ocorre ao longo da fronteira do Brasil, Bolívia, Peru e Colômbia, ali nessa região da Amazônia boliviana, no estado de Beni. E esse vírus, tanto o Machupo quanto o Chapari, eles têm a capacidade de causar febre hemorrágica muito grave, a letalidade é acima de 50%, e a transmissão por aerossóis, portanto, por via respiratória, geralmente, na produção de grãos, e ambos, Machupo e Chapari, também foram associados com transmissão nosocomial por via respiratória, ou seja, transmissão respiratória. Mas a possibilidade de transmissão foi apenas do paciente índice para aquela pessoa que estava assistindo ou seu familiar mais próximo, e não houve uma continuidade da transmissão como ocorre com a influenza, como ocorre com a SARS e agora com a COVID-19. Obrigado. Então, a terceira pergunta para a Mercedes. Obrigada, Henrique, pela pergunta. Coincidentemente, antes de eu entrar nesse webinário, eu estava numa conferência também pela web com o grupo do IPCC que está elaborando o próximo relatório de avaliação. E exatamente surgiu essa demanda de já ter um grupo de trabalho para discutir o impacto da COVID-19 na questão das emissões. O meu grupo, em particular, de trabalho é o grupo referente à mitigação das emissões de gases de efeito estufa e como é que isso vai impactar, se já é possível traçar um pouco isso. A gente ainda está muito no campo da especulação, porque nós estamos ainda nesse processo, né? Muitos países voltando a sua atividade econômica de forma gradual, lenta, né? Estruturada. Então, é um pouco difícil a gente saber. Se a gente pega como exemplo a crise de 2008, né? do mercado financeiro em 2008, a gente teve um momento de redução das emissões, mas depois essas emissões foram retomadas com uma intensidade ainda maior do que a gente tinha pré-2008. Então, voltando aqui um pouco que a Elisa colocou, se a gente for olhar a experiência prévia, a gente não teve uma redução das emissões, pelo contrário, a recuperação econômica ela implicou numa uma forma mais acentuada de aumentar essas emissões. Por outro lado, também tem sido discutido, uma das grandes dificuldades de mudar a matriz energética era exatamente essa preocupação da ruptura da economia. Bom, a ruptura da economia está dada, será que não é esse momento de aproveitar e virar a chave da questão energética, né? De trabalhar as energias renováveis, as tecnologias verdes, né? Voltar a discutir a questão novamente do controle do desmatamento, o setor de uso da terra tem um papel importante aí nas emissões. Então, eu acho que essa é uma questão ainda que está em aberto. A experiência que nós tivemos com a crise de 2008, que está se mostrando relativamente pequena, o que a gente vai ver agora dessa epidemia, é que as emissões não diminuíram, foi uma redução momentânea, um aumento maior. Por outro lado, a gente não sabe, aí eu acho que vai entrar muito do comportamento da sociologia e da discussão no campo político, como é que esse tecido social vai se reorganizar em termos do que são as expectativas de desenvolvimento. Então, se a gente vai requalificar o que a gente chama de desenvolvimento e o impacto que isso vai ter sobre o uso da energia, que é hoje o grande responsável aí pelas emissões de gases de efeito estufa. Então, essa eu diria que é a pergunta aí de US$1 milhão. Obrigado, Mercedes. Muito mais, na verdade, né? Então, temos agora uma pergunta da Débora Fogel. É da UFRJ, Universidade Federal do Rio de Janeiro, da área de Biologia. Débora. Oi, estão me ouvindo? Estamos ouvindo. Então, boa tarde a todos, obrigado aos três conferencistas, todos maravilhosos. Na verdade, as duas questões que eu ia abordar aqui, Luiz, elas de uma certa maneira, coincidentemente, foram tocadas de alguma forma por essas questões que vieram agora do Facebook. Então, eu só queria acrescentar nesse quesito, né, nessa questão que foi perguntada sobre a questão do supply chain, né, da questão da redistribuição de riquezas e do aumento, né, da xenofobia. Eu tenho lido e ouvido um pouco, então essa questão ela vai um pouco endereçada para a Elisa, sobre um pouco a questão da robotização. Então, eu tenho lido e ouvido, né, de algumas pessoas da área, estudiosos, que também essas empresas que estão repatriando algumas das suas companhias que antes estavam na Índia, China, porque a mão de obra lá é muito mais barata, elas estão pensando em voltar ou voltando já no modelo
de substituir os trabalhadores humanos por robôs. Então, eu não sei se isso que eu estou falando, mencionando, é um, enfim, de fato, está em experimentação esse tipo de, enfim, de verdade, né, do que eu estou comentando, ou se isso não procede. E uma outra rápida questão para a Mercedes, em relação a essa questão que foi tocada, das emissões que diminuem, né, diminuíram em 2008, 2009, retomaram, né, com carga total passada a crise financeira, pergunto, Mercedes, se não é a hora da gente se reinventar no sentido de que os governos deveriam fazer esses empréstimos a essas companhias atrelados a uma mudança de prática. Por que não emprestar para companhias com o compromisso de que essas companhias mudem as suas políticas de emissão? Por que não fazer, em vez de um estado mínimo, um estado máximo, um estado inteligente, né? Também tenho ouvido um pouco falar sobre isso, porque ou bem a gente vai aproveitar esse momento para condicionar determinados empréstimos e salvações econômicas que os governos estão fazendo, atrelados a uma mudança de política radical do que essas empresas vêm fazendo, ou não vai dar certo. Não acredito que isso vai acontecer no Brasil, por razões óbvias, mas quem sabe algum país, né, que tenha, enfim, que esteja governado por pessoas mais inteligentes e comprometidas, possa, se dessa vez, não perder a oportunidade que perdemos em 2008, 2009, de mudar o curso da nossa própria história e do precipício que a gente está na questão ambiental. Obrigado, Débora. Então, olha só, resposta sucinta, nós estamos chegando muito perto das 18 horas, tá bom? Tem 3 perguntas aqui do Facebook, não sei se vai dar tempo para elas, mas vamos ver. Então, vamos lá. Respondo a Débora? Ok. Débora, obrigada pela pergunta. Você tem razão, a robotização já era um problema antes da pandemia e agora mais, como também já era o próprio enfraquecimento do poder de negociação dos trabalhadores com tantas reformas trabalhistas pelo mundo. Agora, o que também está claro é que, apesar da introdução de robô, cada vez que desaparecem profissões, tem surgido novas profissões. Então, a questão aqui é uma questão de reequilíbrio. Como eu estava dizendo, nós vamos contar com alguns novos excluídos, pessoas que antes não eram vulneráveis e agora são, porque perderam emprego, por exemplo, mas também vamos contar com novas oportunidades. Eu estou discutindo aqui o que eu acho que é viável. Claro que o desejável seria diferente, mas o que eu acho que é viável depende ainda muito de mobilização. O exemplo dos trabalhadores franceses, é claro, quer dizer, antes da pandemia, eles já estavam brigando para manter o seu poder de negociação. E isso vai ser ainda mais agudo agora, depois de passar a crise atual. Então, de fato, existem possibilidades de fragilizar trabalhadores, mas também está claro que surgem vazios de oportunidades que podem vir a ser exploradas. O resultado disso é, de novo, um jogo político. Obrigado, Elisa. Tenho aqui uma pergunta. Eu vou fazer 2 perguntas aí de uma vez, tá bom? Agora estamos no finalzinho, realmente. São perguntas que vieram pelo Facebook. Uma é da Blande Viana, que eu pesquisei aqui, é da Universidade Federal da Bahia, se não me engano, tá certo? Isso. Trabalha em entomologia. Ela pergunta o seguinte, a minha pergunta vai para Elisa e Mercedes, vocês já vão ver por quê. Essa semana foram publicadas matérias que mostram que os países com as melhores respostas à Covid-19 têm em comum o fato de serem dirigidos por mulheres. Também foi publicado que a cidade de Amsterdã anunciou que irá adotar um modelo donut de economia que visa atender necessidades humanas, observando os limites do planeta. E quem vai liderar o processo é a economista Kate Raworth, da Universidade de Oxford. Vocês concordam com a frase que circula nos movimentos socioambientais de que o futuro pós-coronavírus será feminino? Então, deixa eu... Talvez só vou pegar o gancho aqui, só responder muito brevemente a questão que a Débora tinha me colocado, Luiz, se você me permite, eu sei que você está com o tempo curto, eu acho que questão de investimento, Débora, é fundamental. Antes da questão da pandemia já existia um movimento de muitos setores da sociedade para
um desinvestimento na indústria poluente, por exemplo, de combustíveis fósseis. Então, por exemplo, estudantes de Harvard se organizaram para cobrar que a universidade não fizesse investimentos em companhias, né, que produzem gases de efeito estufa. Então, já existia esse movimento que realmente a questão financeira ela é importante para mover esse setor. Eu acho que, se a gente vai conseguir virar essa chave ou não, uma questão interessante da pandemia, e talvez aí o Luiz depois possa até se manifestar sobre isso, foi uma certa retorno da confiança na ciência, né? E isso colocado por agentes públicos que talvez há 2 meses atrás não fossem à televisão defender a ciência, né? Então, eu acho que hoje isso também é um aspecto importante, porque a ciência climática ela tem sido muito atacada pela questão do negacionismo da mudança climática. Então, acho que talvez dentro desse processo, essa retomada da confiança na ciência seja algo benéfico para pensar soluções de controle das emissões também, ao colocar isso como um problema real e que pode acentuar novas pandemias. Sobre a questão da Bland, eu vi isso também, recebi por vários contatos do WhatsApp, né? É óbvio, muitas dessas lideranças femininas, vamos colocar aí a Angela Merkel, a primeira-ministra da Nova Zelândia, já eram políticas ou tomadoras de decisão que vinham tendo um comportamento exemplar em outras crises, como foi a questão da crise humanitária pelas migrações, no caso da Alemanha, ou a questão dos ataques terroristas da Nova Zelândia contra muçulmanos, em que houve aí uma manifestação exemplar da primeira-ministra da Nova Zelândia, né? O que eu acho que talvez nessa questão do futuro pós-coronavírus é feminino e que tem sido muito colocado é talvez uma redescoberta ou uma nova valorização da economia do cuidado, né? É daquela força de trabalho feminina que está associada ao cuidado dentro da sociedade. Então, eu acho que isso talvez sim seja um caminho interessante nessa capacidade de pensar um pouco mais o coletivo e de voltar a valorizar aquele setor da mão de obra que tradicionalmente é remunerado de forma desigual, mas carrega um ônus muito grande de olhar o cuidado do coletivo. Isso aparece muito nas comunidades tradicionais também. Só para fazer curto uma resposta que é bastante complexa. Obrigado. Elisa, algum comentário? Muito rapidamente. Eu concordo com o que a Mercedes disse, mas também é bom lembrar que esses lugares onde as mulheres estão tendo sucesso são... A virtude caminha junto, são sociedades que têm alta coesão social, alta resiliência, igualdade de gênero, não é à toa que as mulheres chegaram ao poder, com exceção da Angela, né, que é um caso um pouco, mas os demais, Dinamarca, Nova Zelândia, Islândia, todos são países onde todos os indicadores de igualdade e de coesão estão caminhando junto. E no caso de Amsterdã, eu conheço a Kate Hayworth, é de fato muito interessante, mas ela está aplicando aquilo na cidade de Amsterdã, quer dizer, que é um ambiente bem restrito e também um ambiente próspero, como são as outras. Então, eu acho que onde há mais igualdade, as perspectivas de sucesso são maiores. É isso. Obrigado. É interessante que a pergunta e essas duas respostas levantaram a bola para o próximo webinário da Academia Brasileira de Ciências, que vai ser sobre trabalho, gênero e a epidemia de coronavírus. Então, lá, essas questões serão melhor discutidas. Pedro? Luiz, é óbvio, né, que a tendência são as mulheres sobressaírem, porque, ao contrário do que sempre se pregou de ser o sexo frágil, ao contrário, o sexo forte, a mulher que tem uma jornada muito maior do que nas famílias, etc. E a gente fica feliz com isso. Eu, que sou pai de 2 meninas e de 1 rapaz, as duas estão muito bem também, como ele, mas é óbvio que a gente torce cada vez mais pelas mulheres para que ocorra mais igualdade, e não só igualdade de trabalho, mas de oportunidades, principalmente. Ótimo, obrigado. Olha, há outras perguntas que foram feitas, mas serão respondidas. De fato, no portal da Academia Brasileira de Ciências, vocês vão encontrar a resposta, as perguntas e as respostas que deixaram de ser feitas através dessa plataforma no primeiro webinário. Essas respostas já estão conosco, então vão ser colocadas agora na página da Academia Brasileira de Ciências. Então, quem não teve sua pergunta respondida, vai encontrá-la na página da Academia, né? Eu quero só aproveitar, tem uma pergunta aqui, mas que foi endereçada à professora Elisa. E aí, Elisa, eu peço permissão para respondê-la, você vai ver por quê, e terminar com essa resposta, tá bom?
A pergunta é da Flávia Maris. Diz assim, para a professora Elisa, ou quem puder me esclarecer. Bom, aí eu tentarei esclarecer, tá bom? É o seguinte, os governos populistas têm ido contra o que a ciência vem demonstrando. Qual seria uma medida a ser tomada para que a população vulnerável possa se esclarecer? Há algum movimento do corpo científico para combater essa desvalorização da ciência? Então, essa é uma pergunta importante, né? E o que nós podemos dizer é que as instituições, quer dizer, as sociedades científicas têm tentado esclarecer. Se vocês forem lá na página da Academia Brasileira de Ciências e clicar lá no link que até eu peço auxílio ao Fernando, né? Tem um link lá que conduz vocês diretamente a uma série de vídeos que estão sendo feitos pela Academia Brasileira de Ciências e pela SBPC, a coordenadora exatamente a Débora Fogel, que falou há pouco, né? E são vídeos de divulgação para o grande público sobre artigos que têm saído recentemente nas melhores revistas internacionais sobre a epidemia do coronavírus. A ideia é traduzir, né, o que dizem aqueles artigos em relação a possíveis medicamentos, né, evolução da doença, e assim por diante. Então, está aqui na tela, né? Na tela está aparecendo mais embaixo, Fernando, não sei se está chegando isso. Isso, está vendo esse projeto Conhecer para Entender, que está aparecendo aí na tela? Projeto como se fosse um caderno. Então, clicando aí, aparecem todos os vídeos que foram feitos nessa série, né? Que são vídeos para o público em geral. Então, se a pessoa que perguntou e todos aqueles que nos assistem quiserem colaborar com essa divulgação, divulguem esses vídeos, né? Usem os meios que vocês dispõem, a mídia social, para dar um link para esses vídeos. É uma série de vídeos interessantes que estão aparecendo sobre os remédios que estão sendo propostos. Apareceu um aí, eu acho que um dos mais recentes é sobre o coronavírus em crianças. Enfim, essas informações são realmente filtradas das grandes revistas internacionais, das melhores revistas, e colocadas à disposição do público. Então, esse é um meio. Claro que eu digo que diria que a imprensa está colaborando muito também, né, ao desmistificar as famosas fake news, né, e dando a informação correta sobre o uso dos medicamentos. Então, eles estão fazendo um trabalho muito bom. O Gabriel Vasconcelos está me ouvindo aí, o Valor Econômico tem colaborado, o Globo, Estadão, Folha de São Paulo, né, no sentido de transmitir a informação correta sobre os medicamentos. E posso dizer também, mas isso vai através desses jornais para o público, né, que a Academia Brasileira de Ciências, por exemplo, junto com a Academia Nacional de Medicina, fez há poucos dias atrás, um documento falando especificamente sobre a hidroxicloroquina e a cloroquina, e falando qual é a evidência científica, descrevendo qual é a evidência científica internacional sobre essas drogas. Então, é uma contribuição também das duas academias ao esclarecimento da população. Mas esses vídeos eu acho que são bons de divulgar, eles contêm desenhos animados, a Débora fez um trabalho muito bom coordenando essa série, e ela está contando com a assessoria científica, né, de membros da diretoria da Academia Brasileira de Ciências e também da diretoria da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. Então, isso é uma fonte para esclarecimento da população. Mas acho que nós temos que fazer muito mais, muito mais. Precisamos alcançar o pessoal que não tem acesso, talvez, a esses artigos na grande imprensa, e precisamos pensar como fazer isso, né? Eu acho que está havendo reuniões nesse sentido. Hoje mesmo tive uma reunião com a CNBB, né, com a OAB, com a BI, com a SBPC, com a Comissão Arndt, em que houve essa preocupação de mostrar ao grande público a evidência científica. E eu acho que, para terminar essa apresentação, eu queria só convidá-los para a próxima, que vai ser sobre trabalho, gênero, né, e a epidemia de coronavírus. Depois vai ter uma outra que vai ser sobre desinformação e a epidemia do coronavírus, né? Também importante. O Virgílio Almeida, que é especialista na área de ciência de computação da UFMG, vai participar, assim como um diretor científico do IBGE e um jornalista também. Então, vai ser também uma sessão muito interessante. E para terminar, é interessante nós vermos esse ressurgimento da ciência depois de tanto movimento anti-ciência, né?
Talvez não precisamos mais insistir que a Terra é redonda, não é plana, né? E que o aquecimento global é uma ameaça para a humanidade em função desse interesse despertado para a ciência. As pessoas podem ser de ciência, mas na hora que aparecer uma vacina contra a Covid-19, eu acho que elas vão lá tomar a vacina, né? E é interessante também pensar que nessa batalha que a humanidade trava contra esse inimigo invisível e insidioso, a vitória dessa batalha não será anunciada em primeira mão nem por um político, nem por um general. Ela vai ser anunciada pela equipe, pelo grupo de pesquisas que terá descoberto a vacina contra esse inimigo. Então, isso não haverá maior chancela da evidência científica do que esse momento que nós torcemos para alcançarmos. Muito obrigado a todos vocês que nos assistiram nessa sessão. Obrigado aos três palestrantes pelas fantásticas contribuições que deram para o nosso entendimento desse problema muito difícil na história da humanidade e na história do Brasil. Obrigado e até terça-feira que vem. Boa noite. Obrigada. Boa noite. Boa noite. Obrigado. Obrigada.